Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todas as nossas notificações. Isso nos ajuda muito na divulgação. Apesar de todo o tempo que se passou em Dragon Ball, Goku mal envelheceu. E desde a luta com o Raditz na fase Z, passaram-se 20 anos, mas o design do personagem permaneceu praticamente inalterado. É como se simplesmente o Saiyajin não envelhecesse. Ao longo de 40 anos, a idade de Goku só passou por duas grandes mudanças que aconteceram no final do original, Esfera do Dragão Show e início de Dragon Ball Z. Depois de ser retratado como uma criança pequena durante a maior parte de sua juventude e adolescência, Goku finalmente recebeu um visual que refletia sua idade na saga de Piccolo. Ele amadureceu novamente quando voltou em Dragon Ball Z como um pai casado de 23 anos. Desde então, o show entregou vários saltos de tempo. Quando Dragon Ball Super terminou, Goku tinha aproximadamente 43 anos. A aparência de Goku, que muda muito pouco, tem uma explicação, principalmente pela taxa na qual os membros da raça Saiyajin envelhecem. O Saiyajin tem o processo de envelhecimento que difere muito do que os seres humanos passam. Foi afirmado por Vegeta em Dragon Ball Super que os Saiyajins permanecem em seu auge até completarem 80 anos de idade. Por causa dessa regra sobre biologia Saiyajin, o anime pode facilmente manter a aparência de Goku nos próximos anos. O mesmo, obviamente, se aplica a Vegeta também. Curiosamente, é certo que Vegeta chega a esse ponto mais cedo que Goku. Além de ter uma taxa de envelhecimento mais lenta do que os seres humanos, é provável que Goku fique em forma por mais alguns anos, graças às circunstâncias de sua morte em Dragon Ball Z. Quando foi morto por Cell, ele se recusou a ser revivido com o poder das esferas do dragão. Como resultado, ele permaneceu morto por 7 anos. Ele não ressuscitou até o fim da saga Buu. Como Goku não estava tecnicamente vivo durante esse período, ele não envelheceu durante seu tempo no outro mundo. Em outras palavras, o corpo físico de Goku é 7 anos mais jovem que sua idade real. Então, sendo claro, mesmo que Goku não fosse um Saiyajin, ele teria essa aparência de um homem de 30 e poucos anos e não a aparência de um homem de 40 e pouco, pois permaneceu morto durante 7 anos. Dadas a essas circunstâncias, é meio improvável que o visual dos Saiyajins mudem na série nos próximos anos. Mas, infelizmente, os outros guerreiros Z não compartilham da mesma sorte e vão envelhecendo um a um ao longo dos anos.